Dona Luzia, a senhora já pensou de morar na cidade alguma vez na vida? Não, não quero. Nunca quis? Não, nunca quis. Não. Não quero deixar da roça, vou na cidade fazer o que preciso fazer lá e volto correndo. E volto correndo pra casa. Não, não quero morar na cidade, não. De primeiro vocês iam a pé pra cidade? Ia a pé. E hoje? Tem carrinho? Não tem mais carro também. Não? Não. Mas você sabe guiar? O seu marido sabe guiar, não? Não, ele sabe, mas não tem carteira. Ele, nós tínhamos um carrinho aqui, mas ele acabou batendo o carro e hoje não então tem não mais. Quer mais. Então você chama táxi? É, chama vizinho, táxi, vizinho, vizinho, vai com o vizinho, vai. É, vamos com o vizinho na cidade. A dona Ana também nunca morou na cidade? Não, nunca morei e nunca pretendo morar. Nunca pretende? Não. Deus ajude que a senhora consiga, viu? É, eu não gosto de cidade, não. Ah, se for preciso morar, fazer o quê, né? É, não, mas não é da vontade não, de vocês. Não, é da vontade da gente. Mas não. O que que fez vocês quererem ficar aqui e não ir pra cidade? O que que é? Ah, mas a gente já nasceu e criou aqui na roça, né? Os pais eram tudo aqui da roça. Eu acho que é isso que a gente não gosta de cidade. É, mas tem cidade. Muita gente que saiu, principalmente um pouco mais velho que você, da cidade também, que foi por causa de ganhar melhor na cidade. E é garantido. Porque aqui vocês têm que contar com o tempo, né? Às vezes... É, é verdade, tem que contar com o tempo. É, mas então, a senhora nunca ficou tentada de... Ah não, aqui tá dando pra gente sobreviver, eu acho que aqui é melhor. Aqui é melhor. Aqui é melhor. Vocês têm televisão hoje, não? Hoje tem. Tem? Tem, mas o Juquinha que vê televisão e eu com a Ana nem vê televisão. Vocês não vê? Não, eu não gosto de televisão. Nossa, parabéns, viu? De não gostar daquele negócio lá. O Juquinha não fica sem televisão. Mas quando chegou a primeira vez, a senhora foi ver como era, né? Ai, fomos ver. Foram assistir o quê? Novela? Assistiu novela, eu gostava muito de novela. Gostava de novela? Não, eu gostava de novela. E hoje o tempo da gente é curto pra você ficar na frente da televisão. Pois mesmo. É, tem de isso, dia né? Eu não tenho tempo pra ficar... Pra assistir televisão. Ainda vê jornal, né, Luzia? A gente sempre vê jornal. É, a gente jornal vocês ainda vê. É, ainda vê um pouquinho de jornal, mas... Mas aqui na roça tem muito serviço pra fazer, muita coisa pra fazer, né? É verdade. Então... Agora, que canal que vocês veem o jornal? É Globo, né? Sempre é Globo. A Globo, né? É Globo. E vocês nunca quiseram forrar a casa, ô Luziana, porque é frio aqui, né? Ah, é frio, mas não é muito, não. Não? Não, fecha a casa, fechou a beira da casa, tá tudo fechadinho, não fica frio aqui. É, mas o calor vai embora sem forro, né? Não, mas é saudável. Eu acho que sem forrar ela fica mais legal do que forrar. Não, eu concordo, eu tô falando isso. Eu acho que fica mais... Eu acho que é até mais saudável, que é mais arejada, né?
Aí aqui o papai fez aqui, fez duas salas aqui na... Ah, foi aqui que vocês tiraram, então. Aí nós tiramos uma paredinha, que daí era uma salinha pequenininha, já tinha a porta ali. Aí ficou uma salinha pequenininha aqui. É. Aí cabia só Juquinha pra assistir novela aqui, né? Aí nós tiramos esse pedacinho de parede e emendamos numa sala só. Por que será que o povo antigamente gostava dos cômodos tudo pequeno, né? É tudo pequeno, então feito, era uma salinha bem pequenininha aqui. Olha. Aí nós tiramos essa, reformamos a casa, tiramos essa paredinha aí. Agora essa telha, esse madeiramento já é mais novo também, é depois do seu pai ele. É, já é depois do papai. Depois Mas essa telha agora eu lavei ela pra colocar na casa, eu não comprei telha nova. Ah, só lavou. Então lavei. Já era essa telha? Já era essa telha que tava na casa. E ela aguentou bem a lavação? Não... Aguentou. Parece nova essa telha, né? Parece nova, mas eu lavei a telha. Ela tá bem novinha mesmo, que legal. Bacana. Ali banheiro? Aqui é quarto. Quarto também? Quarto. Pode mostrar? Pode mostrar. Então tá bom. Pode. É, e tem gente que não gosta de mostrar, né? Ai, que gostoso. Nossa, ô Luzia, eu acho tão gostosinho esses quartinhos pequenininhos, viu? Aí, e um que emenda no outro, né? Emenda no outro, é. Isso aqui é o pai ficava nesse que eu tô e as filhas aqui. E as filhas aqui? Era aqui. Bem guardadinha. Bem guardadinha, eu dormia aqui. É, era. Se fosse sair, tinha que passar pro quarto tinha do pai. Tinha que passar pro quarto do pai. Tinha. Uh-huh. Já tô entendendo. Uh-huh. Eu dormia ao lado dele. Ah, você dormia? Eu era caçula, eu dormia ao lado dele, a caminha ao lado dele. Ah, você é a caçula? Eu sou a caçula. Ah, então eu dormia junto com eles aqui no quarto. Tá certo. Vocês viram, alguma de vocês nasceu de parteira ou não? Como que foi? Todo mundo nasceu de parteira. Todo mundo? Todo mundo aqui nasceu de parteira. Porque vocês são mais novas, né? Então... Não, mas foi todo mundo. Foi todo de parteira. Foi tudo de parteira, foi. E vocês lembram alguma coisa, não sei, talvez da mãe contar, né, que fazia dieta, resguardo, né? Ah, ela fazia resguardo, era 41 dias de resguardo, ela fazia resguardo. Mas lembra ela fazendo, não? Não, isso eu não lembro, porque nós duas somos as duas mais novas, né? Nova. Mas eu lembro dela falar contar, disso, né? É, dela falar disso, é. Ela ficava dentro do quarto, será, não? Ficava. Ficava. Ficava, a gente via ela falar que ficava. Até os 7 dias, aquelas coisas. Uhum. É, ela fazia, guardava essa dieta. E comia o que, você lembra? Que ficava comendo sopa de frango. Isso, sopa de frango todo dia. Sopa de frango todo dia, era. Uhum. E eu tinha uma outra coisa que era uma simpatia de enfiar uma tesoura na parede pra proteger de lobisomem, de bruxa. Lembra de falar isso aí? Não, não lembro. Não, isso não. Umbigo das crianças fazia o que? Enterrava? Enterrava, era. Enterrava no lugar certo ou qualquer lugar? Lembra? Ah, eu não lembro onde a gente enterrava. Não, eles não contaram. Hã? Eles não contavam. Não contava. Eles não contavam pra gente aonde. A gente perguntava, mas o meu amigo, onde foi, mamãe? Ela fala, não, vocês não precisam saber. Vocês não precisam saber onde é. Ela nunca contou. Não, porque tem uma coisa de enterrar o umbigo da menina embaixo de um pé de flor. Uhum. Pra a menina ficar bonita. Ah, e o do menino na porteira ou no mangueiro pra poder dar trabalhador. Ah, tá. É. Já ouviram isso também? Não. Não. Não ouvi isso, não. Tá. Mas aqui ela nunca contou pra gente aonde que enterrou os livros dos filhos. Tá, mas deve estar por aí. A deve estar por aí. Diz que a gente volta pro lugar que enterrou o umbigo, né? É, isso. É. Eu achei isso, né? Não quer sair daqui, porque diz que quando enterrou o umbigo, diz que não sai do lugar. Pois é, é isso aí. E os outros irmãos seus, Luzia, cadê eles? Não, eles se casaram, as meninas casou. Foram e... Foram pra onde? Moram no bairro de Anhumas. Todos mas tá por aqui tá ainda. Por aqui, tá. A Isabel mora no Retiro de Anhumas e a madrinha Inácia também tá em Anhumas e a Terezinha também tá em Anhumas. Então tá todas três no bairro de Anhumas. Mas mexe com roça também, não? É, os maridos deles mexem com roça. Os maridos mexem. É, mexe com roça, mexe. Então eu trabalho na roça também. Tá certo. Então é tudo... E o rapaz morreu? O rapaz morreu, é. Tá. Rapaz, morreu. Morreu quando? Faz quantos? 17 anos? Ah, mas morreu adulto, então. Ah, não, morreu adulto já, adulto, é. Adulto. 45 anos. Tá diabetes. Morreu de diabetes? 45. Ah, diabetes. 45, ele tinha 45 anos já quando ele faleceu. E vocês, da saúde? A Ana falou que teve uma coisa no pulmão, né? É, fibrose pulmonar, é. Mas já sarou? Ah, faz tratamento direto. Faz três anos que eu tive o problema e faço tratamento direto. Mas sente alguma coisa ainda, não? Ah, sinto falta de ar. Não posso sair, subir morro, não posso. Ah, é andar depressa, eu me sinto falta de ar. Entendi. É, então o problema ficou. Mas faz aqueles exercícios para respirar, tudo? Não, não faz. Ah, eu uso bombinha, cedo à noite eu uso bombinha. Tá. Então estou em tratamento. Mas afora isso? Não, de normal. Boa. Normal. Tá certo. E você, Luzia?
Como é que é a sua saúde? Eu, graças a Deus, eu sou bem de saúde. Você tem cara que não tem nada. É, graças a Deus, não. Quando eu preciso de alguma coisa, você toma um chazinho? Ah, toma um chazinho e... Eu fiz uma cirurgia já que eu tive um mioma. Mas de outra coisa, assim, graças a Deus eu tenho saúde, nada. Eu sou bem. Não, sou bem de saúde. Então, a senhora falou que quando teve infecção urinária, não sei, né? Tomou caninha de macaco? Não, é bananinha do Brejo. Bananinha do Brejo. Você, aquela que nós passamos ali no caminho, né? É, porque eu tinha muita infecção de urina. Aí eu tomava bananinha do Brejo, era bom pra... Era bom. Então, diz que o caroço de abacate é bom, o picão também é bom. Cabelo de milho, que é bom. Cabelo de milho também. Eu acho que é coisa que estimula a gente fazer xixi, aí vai limpando, né? Ah, é. Eu imagino que seja por aí, assim, a coisa. E as comidas que vocês comiam aqui antigamente? Vocês usavam daquelas taioba, serralha, caruru? Fazia isso, não? Fazia. Caruru, não. Não, mas taioba, serralha, couve, mostarda. Ah, é. Eu comia de tudo essas coisas aí. Tá. Inhame, cará. É. Ah, então, vocês têm horta hoje aqui, né? Tem hortinha ali. Toda vida teve. E quem que cuida da horta? Eu cuido. É? Vamos lá nela agora? Vamos. Bora. Que a horta sempre tem alguma coisa diferente, né? Só que a minha horta não tá tendo muita coisa diferente, não. Tinha muito remédio. Não, mas eu olhei... Tinha muito remédio ali, mas não... Ah, era os remédios que eu ia perguntar. Não, e não tô tendo muito remédio, que deu aquela formiga ruiva nos pés de remédio. E eu trabalhava muito fora também, é cafezal, e trabalhando fora a horta ficava meio esquecida. Ficou meio largada. Ficou meio largada e acabou. É, mas os remédios ele também dá no mato, né? Não, dá no mato também, né? Picão, assim, essas coisas. Babó, vocês usam? Eu uso mais daquela outra de lá. Que é a mais lisa, né? Aquela lisa lá. Essa daqui nunca usei. É porque é muito amarga essa. Essa daqui é muito amarga, né? Essa aí é mais amarga mesmo. Ah, aqui é os porcos, fica aqui também, né? Ah, fica aqui também, fica. É. Vamos lá. Ah, aqui, como é que você chama isso aqui, ó? É favaca, favacão? Como que chama esse aqui? Ah, é favacão. Eu chamo de favacão também, né? É favacão. Legal. Esse aqui é o Opronobis, eu cortei esses dias. Ah, esse aqui é o Opronobis. É, o Opronobis. Ah, não, mas olha o tanto de couve aí que tem, gente. Tem couve, tem repolho, tem... Ah, só tá falando que não tem os remédios, né? É, remédio, que eu não tô tendo muito remédio na horta, não, porque a coisa da gente sair pra trabalhar, acabou. Gente, esse tacho aqui, ó, o que tá fazendo aqui? Não, esse aqui eu tava mexendo com água esses dias atrás e acabou ficando aqui, não. Não, mas ele é bom, né? Ele tá funcionando. Não, ele tá tudo furado, né? Ai, tá furado? Ah, tá, era, mas não dá pra eu ver. Antigamente, não, tá remendado. Ah, tá remendado. Tá remendado. Antigamente a gente fazia rapadura nele. Ah, tá tudo remendado, hein? Então, por que que tem aquele outro que tava lá, que ele é retangular? É que esse daqui ficava na porta da cozinha ali, fazia rapadura e depois mudou pra baixo. Papai mandou fazer aquela outra taxa lá. Então passou pra ser daquele lá, né? Passou pra ser daquele um lá. Entendi. Bom, ali tem batata. Tem batata doce. Que batata que é essa aqui? É branca, da roxa? Tem das duas. As duas. Tem das duas, tem. As couve, que aqui nós estamos em Minas Gerais, tem que ter couve, né? É, couve, tem alface, tem chicória, ainda tem um pé de chicória. E como é que vocês fazem? Vocês compram a muda do alface, por exemplo? Eu compro a mudinha do alface. Já está mais fácil hoje em dia, né? Hoje em dia está mais fácil. E é porque antigamente tinha que deixar, esperar da flor. Da flor para tirar, colher guardar, a semente, né? É, para colher a semente, para samear. Hoje você sameia aqui, o passarinho vem aqui e come tudo. Não, tudo não, né? Deixa alguma coisa, né? E ali, o que tá trepando na cerca? É fava ou não? Não, ali é a rama da batata, né? É, a rama da batata que subiu? É. Ali embaixo devia ter um chuchuzeiro que... Ah, é chuchu, em volta da cerca, tudo é chuchu. Volta chuchu. Aqui eu plantei abóbora, agora vocês dizem que o carpi, tirei o mato dele, que aí eu enchi tudo de abóbora. Ali, né? É, aqui eu enchi de abóbora. Legal. Escuta, e a fava, vocês não plantaram? Não planta? Planta. Porque fava dá muito, né? Dá muito, aqui planta fava, sim. E vocês podem plantar? Vocês têm galinha presa ou não? A galinha presa. Presa? É presa, é. Porque se não deixar as galinhas, elas dá fina e tudo, né? Tá. Chicória aqui, né? Tem chicória, tem alface. Aqui é a minha cebolinha que tava morrendo, acho que é cupim que tava comendo a minha cebolinha. Eu mudei, passei pra baixo pra... Pra ver se melhora. Pra ver se melhora, eu plantei lá esses dias. Tá morrendo tudo, a minha... tinha tanta cebolinha, então, ó. Então é engraçado isso, né? O bichinho tá comendo tudo. Deu alguma praguinha. Uma praguinha na minha cebolinha. O que a senhora coloca na horta aqui pra melhorar a terra? Ah, esterco de gado.
Mas não bota cinza de fogão também? Não, eu coloco mais o esterco de gado aqui. Ou a cinza não? Não, a cinza não tem que colocar na horta, não. É. Eu planto alho com cinza, eu jogo cinza para plantar alho. Pro alho só joga cinza? Joga cinza, joga. Já que na horta eu coloco esterco de gado. Tá certo. Eu ia perguntar aquela hora dos remédios que a mãe usava, né, para vocês. Eu usava fazer com aquela erva de Santa Maria para fazer remédio para verme, não? Eu usava. Fazia o leite ferrado, não? Fazia. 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 Com a ferradura. É. Ela botava várias ervas ou era só o leite ferrado? Você lembra? Ah, eu não a lembro o jeito que ela fazia. Não a lembro. Mas era gostosinho de tomar? Ah, a erva de Santa Maria é muito ruim demais. Então acho que ela botava várias ervas. Erva de Santa Maria é meio esquisito mesmo. Ah, é esquisito. Né? Eu não tô vendo ela por aqui, só não usa mais pelo jeito, né? Não, mas a erva de Santa Maria dá pra ela fazer. Sai meio sozinha aí. Eu acho que na beira do rancho ali tinha, não sei se ainda tem ali na beira do rancho, não tem aqui onde você tá capinando, né? Não tem, não. Mas não só tem? Não usa pelo não. Jeito, então. Não, agora no momento não tá usando, não. Agora acabou as crianças, né? Agora tá só. Ah, é que acabou as crianças. Ah, é, usar mais pras crianças. Mas você acha que adulto não pega verme também? Lógico. Eu tomo de vez em quando, eu tomo cortelã, erva de Santa Maria. É, pra expulsar a verme, né? Ah, tá. Porque a gente tá com a mão na terra toda hora, né? E tinha uma outra que eu tinha visto. Ah, o matimango. É, o matimango tem pra todo lado aqui. Vocês usam matimango? Não, não uso também não. Também não. Não. Eu usava pra pôr no sabão de cinza. Quando fazia sabão de cinza, eu punha matimango. A senhora punha. Mas a senhora punha na adicuada ou botava depois? Que não, tava... punha depois a folha dele. Você colocava direto no tacho de sabão. E ela dissolvia tudo lá? Dissolvia tudo, né? Mas e qual que era a função, será, do matimango? Era o quê? Melhorar o sabão? Tinha um poder medicinal? Ah, porque é medicinal, né? Medicinal, né? Medicinal, é. Tá bom. Muito bom. Já andamos bastante aí. Ah, o marmelo. Ah, o marmelo, ah, o marmelo. Ah. A Ana tá lembrando lá. Uhum. O outro fogãozinho lá onde eu faço doce. Ah, o fogão do doce, né? E pimenta, vocês não plantam pimenta aqui? Pronto, pimenta, é que agora arrancou tá as tudo... pimentas. Arrancou as pimentas que já estavam aqui, os pés estavam velhos, igual plantar velho, de novo. Né? É, plantar de novo. Que pimenta vocês têm? Aquela não, é o pimentão. O que eu planto mais aqui é o pimentão, né? Mas o pimentão de comer? É, de comer. É. Ah, tá, mas não é aquela pimenta ardida, então? Não, não. Ah. É ardida. Mas que é um pimenta ardida, ela, aquelas pimentinhas dá... Dá sozinho, né? Dá sozinho. O passarinho aí, espalha, né? Espalha, é. Meio do pasto, acha muito. Acha, né? Eu vi lá na casa do João, já achei uns pés lá. Lá tem. Já falei pra ele. Nossa, hoje parecia que ia estar frio, né? O que tem aí? Ah, o meu esterco tá aqui. Ah, o esterco que fica aí embaixo. Muito esterco tá aqui. Tá. Mas vocês trazem da onde esse esterco? Não, tem trazido lá da fazenda, onde o Juquinha trabalha, né? Uh-huh. Trago de lá. Mas traz nas costas porque vocês não têm carro, né? Traz? No piruzinho. Ah, no piruzinho. Não era aquele carrinho, mas... Não, agora é no piruzinho. Podia usar o carrinho, né? Que rende mais, velho. Não, mas estragou o carrinho, tem que fazer outro carrinho. Tem que arrumar o carrinho. Tem que arrumar o carrinho. É, a gente fica falando desses trabalhos que a gente faz, mas isso que dá saúde pra nós. Ah, mas então, o marmelo tá lá de cima ali, vamos lá. Vamos. Deixa eu tirar essa blusa agora que deu calor. Nossa, isso aqui é o que, esse lugar aqui? Aqui é a casinha onde eu guardo fubá. Ah, é tipo de um paiolzinho? Vocês guardam as coisas aqui. Aí o fubazinho lá do mundo, né? Nossa, gente, que beleza. Os dois é igual? É igual, é. É igual? É igual. Então, ó, eu quero levar isso aí, viu? Quero levar pelo menos um quilo. Uhum. Tá bom? Tá joia. Olha a balança. Ah, a balança antiga, os pesos tudo de bronze. Que bonita, gente. Você usa, lógico, né? Não, uso. Usa ainda. Uso ainda. Essa aí não quebra, né? Não, essa uma não. Não tem como quebrar. Não. Balança. Olha que bonito, gente. Olha que bonito. Isso aqui, essas latas? É, essas latas até tá com fubá pra mim coar, que não deu tempo de eu coar o fubá que eu trouxe lá do mundo ontem. Como é que você faz pra isso? Isso é uma peneira fina? Peneirinha, é. Ah, essa aqui. É peneirinha, é. Ah. Então, você sabe que eu prefiro fubá sem coar? Não, mas tem muito farelo. Muito? Ah, tem muito farelo. Ah, bom. É porque... Não, fubá sem coar tem muito farelo. Deixa eu ver ele. Ah, não, pode dar esse aí mesmo. Eu quero esse. Mas por quê? Eu gosto, não sei. É a fibra. A fibra? É a fibra. Ah, só vai fazer aí, né? Pra mostrar. Vamos lá. Vou coar o fubá aqui. Que legal.
Vamos ver se tem muito mesmo. Eu tô achando que não, acho que dá. Ah, é legal. Vamos ver quanto que sobra aí. Porque isso é fibra pra nós comer. Aí é. É muito farelo. Tudo isso? É, tudo isso. É, olha, não, mas ainda tem fubá, né? Não, mas é já praticamente. Eu não como mais do que isso, não. É só assim. Só não vai deixar eu levar o fubá com farelo, né? Não, se o senhor quiser levar, pode levar. Eu mas quero. Só que eu acho que tem. Tá avisando, né? Depois não vai reclamar, né? É, daí vai reclamar, vai que ele engasga com o fubá, com o farelo com o fubá. Daí... Mas eu não vou comer fubá puro, eu vou botar no pão. Eu vou botar o fubá no pão, gente. Vai torrar ele? Não, eu vou botar assim mesmo. Eu gosto de botar fubá no meu pão, que ele fica meio crocante, fica diferente. Ainda mais sabendo que é esse milho de vocês? É, o milho é nosso. Então, o milho que vocês plantaram. Nós plantamos, é. E aí, depois que moeu no moinho aí de vocês, gente do céu, isso é muito precioso. Não vem gente de vez em quando comprar aqui? Vem, pessoal por aqui vem comprar, a gente vende os filhos de fubá, pessoal. A senhora viu aquele vídeo que eu fiz lá de São Bento, do Engenho Velho, da Rosana? Não. Então o povo vai tudo comprar, que eles querem aquele moído no moinho que é diferente, né? É, no moinho que é... A senhora sente a diferença, né, quando é comprado assim? Ah, sente. E esse fubá nosso aqui, o pessoal lá do mercado, eles vendem fubá lá no mercado, mas vem pegar aqui. Vem pegar aqui, é. Pra eles comer. Ah, eles vendem o industrializado, mas vem pegar pra eles comer o daqui, vem pegar, né? Pra eles comer o daqui. Olha só. Que bonito, viu? E quem que faz esse serviço? É a senhora, a Ana? É eu, a Ana fazia, mas hoje a Ana não pode mexer mais com esse fubá. Né? Por causa do pulmão? Por causa do pulmão, é, tem muita... Pozinho? Pozinho, é. Falta pozinho. E qual que é o serviço da Ana, então? Cozinha? É, cozinha. É. A Ana agora é mais na cozinha. E limpar a casa também? Limpar a casa também, é. E quando tem que, por exemplo, quando tem que roçar aqui, vocês contratam alguém, não? Não, eu rocei os passos, nossa, e eu rocei tudo, o passo, né? É mesmo? É, eu rocei pelo Juquinha. Na foice? Na foice, é. A senhora com o Juquinha? Não, o Juquinha trabalha lá na fazenda, eu rocei sozinha. Sozinha? Sozinha, eu rocei sozinha. Ai, meu Deus do céu. Mas pra mim, qualquer serviço da roça eu faço, pra mim não tem tempo ruim, não. Pra mim... Não tem tempo ruim? Não, pra mim não. Ah, mas então eu vou pedir pra senhora fazer, eu mostrar um pouquinho pra demonstrar. Não é porque eu não tô acreditando, é que eu quero que fique gravado aqui. Ah, tá. Pra mostrar pro povo. Aí eu faço. Beleza. Como que a senhora vem, se coloca no saquinho plástico? A senhora tem um saco? Coloca no saquinho plástico. Ah, então tá bom. Deixa eu pegar aqui, né? Ô, João. Oi. Você vai querer fubá também? Eu quero. Vou levar um pouco também. Quanto que é o quilo? Não, tem que levar de graça pra ver se ele é bom. Não, é tudo que tem que ser comprado. Então, dona Zi, por favor. Isso é só não sabe o valor que eu dou nessas coisas, viu? Mas fala quanto que é o... Não, é R$4 o quilo. R$4 o quilo. É. Depois fala do mutirão. Ah, esse ano nós fizemos um mutirão, o Sr. João veio aqui, nós arrumamos um amigo que veio dar um jitório pra nós aqui na quebra de milho, fizemos um mutirão esse ano na quebra de milho. Você chama de jitório, né? É, fizemos um mutirão aqui. Que legal. E a senhora lembra de antigamente? Tinha esses? É, tinha, antigamente tinha. Mais, tinha, né? Tinha. Pra qualquer coisa, pra varrer a casa, pra roçar, como que era? Pra carpinilho. Era, o pessoal fazia no tirão. Roçar pasto, tudo serviço, tinha, juntava o pessoal. Cara. Isso aí tem o quê? 2 quilos, né? Não, tem um. Isso é 1 quilo? É 1 quilo. Nossa, ele é leve, né? É leve. Então tem que ver mais um, porque o João vai querer também. Quero 1 quilo. Isso aqui antigamente, estou vendo esse tacho que diz. Isso aqui deve ser ferro batido, não sei o que é. Antigamente era gamela, não era? Era, eu tenho gamela aí. Tem? Tem. O pai fazia gamela também? Fazia. Como que ele fazia? No enxó, não? No enxó. No enxózinho, né? No enxózinho. E para vocês iam na cidade fazer as compras, de certo era num saco de pano que trazia, não era? É, num saco de pano.
Ah, não precisa mais outro saco, não. Não precisa mais. Não quer a sacolinha? Acho que não, é muito mais. Não. É. Mas bota os dois numa só. Bota os dois. Ah, os dois numa só? É, numa só. Depois a gente separa lá. Eu não gosto muito de poluição. Nós estávamos indo no marmelo, né? Ah, o marmelo, né? É. Depois eu acho que o milho também colheu. O paiol. Ah, tem milho no paiol? O milho que foi colhido. Onde que nós vamos então? Pode deixar aberto aí, não tem problema? Vamos olhar o paiol aqui. Vamos lá no paiol então. O milho colhido aí, Chico. O milho do mutirão? Mutirão. Esse milho aí dá pro ano? Dá. Nossa, que beleza, gente. Olha só. Lotado. Que legal. Ô, seu Joaquim. Isso, o povo fala paiol e fala tuia. Qual que é a diferença de um para o outro? É, eu acho que não tem diferença. É nome só, diferente? Só muda o nome, né? Só muda o nome. Muda o nome. Nossa, que lindo, viu? Muda o nome. Que legal. Qual, o senhor calcula quantos quilos vocês colheram aí que cabe nesse paiol? Ah, eu coloquei, eu ia encher de em cima, porque ficar ruim para tirar. Pra tirar. Eu coloquei na garagem ali o resto ali. Uhum. Mas dá mais de 100 sacos. 100 sacos. É. Isso aí dá pro ano pra vocês? Dá. Pra porco, galinha, porco, tudo? Porco, galinha, moi pro boi. Pro boi. Mas que boi? Ah, pro boi seu lá, não, de lá, não, eu né? tenho uns boizinhos aqui também. Aham. Uhum. Ah, tem aqui também? Tem. Ah, porque tá certo. Mas o boi que fica solto no pasto, só dá farelo também? Não, eu dou ração pra ele. Mas, igual a do João lá. Mas só dá por causa que... pra agradar eles? Pra não, quando... pra ajudar ele. Pra ajudar a engordar? Pra ajudar a engordar, é. Ah, eu fiquei pensando que às vezes era pra atrair eles, não, né? Não. Quando vai vacinar, alguma não, coisa. Não. Não é pra isso não, não. Né? É pra ajudar mesmo, não. Ajudar. Eu tô vendo que ali atrás tem araucária, tem pinhão aqui. Tem do espinheiro ali. E dá pinhão. Aqui é de cá, lá, o outro é macho. O outro é macho. É, como, mas como que sabe qual que é macho, qual que é fêmea? Só... que não dá pinha, né? Ah, é quando, mas não, assim, de olhar não dá pra saber. Não, de olhar não. De olhar não. Só que é só de um umbigo grande, o macho dá um umbigo. Ah, ele só dá um umbigo. É. Que ele deve soltar o pólen pra depois é. pra passar pra fêmea, é isso mesmo. Olha os canarinhos ali, os canarinhos. Tá na cerca, tá na cerca ali, ó. É, tem colosso. Canarinhada. Bonito. Chegou alguém aí, né? Chegou. Quem que é? É um amigo, veio casar com a prima minha. Ah, é? É. Vocês querem aparecer no filme, não? Ah, com certeza. Com certeza? Ah, com certeza. Ah, vocês vieram pra aparecer mesmo, então? É, já vieram pra aparecer. Então tá bom. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Prazer, Chico. Prazer, Emily. Francisca. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Celso. Cês, é tudo parente? É parente. É. Ela é primo do... É compadre meu. É compadre. Eu quero saber essa fofa aqui esses dias mesmo. Legal. Vocês moram em Brasópolis, não? Moro. Moram em Brasópolis. Mas não é da roça, né? Sim, eu vim da roça. Você veio da roça. De Delfim Moreira. Ah, você é de Delfim? Eu sou lá do Rosário. Do Rosário, ah, mano. Você viu os vídeos então lá no Rosário, né? Sim, viu o vídeo do... Eu tô pra voltar lá, gostei de lá. Tudo bem? Tudo bom? Joia. Legal. E aí, dona Luzia, nós vamos ver hoje o pé de marmelo? Né? Ah, o marmelo? Tá? É. O marmelo pra cima. Eu tô, não, hoje tô atrapalhando o seu trabalho, né? Não, eu ia pegar a foice e me enroçar, velho. Ah, vai, então pega, ué. Pega a foice e daí já, nós já vamos pro marmelo. Eu gostei dessa cor que vocês pintaram a casa aqui, viu? Gostou da cor? Ficou bonito, é. Aqui tem churrasqueira até, ó. Tá, eu vou mudar ela pra outra área de lá agora. É, pra ali fica tudo junto, né? Fica junto, né? Esse carrinho é do tempo do pai também? Não, esse daí é o Dirceu que fez, aquele primo meu que é tava novo, aí. Né? É, esse aí é novo. Tá certo. E esses ganchos aí? Quem que amola, quem que afia? É o Juquinha. É o Juquinha? É o Juquinha. É no esmeril ali que eu tô vendo, né? É, mas alguns esmeril tem que comprar outro. Agora tá só na lima, na pedra mesmo. Vocês têm a pedra de amolar aí, não? Não, aquela que era... Tem uma pedrinha só pra afiar. Ah, só pra afiar. É. Entendi. Mas aquelas pedras que tinha antigamente, que por uma botava no... Num toco, né? Num toco, é. Tinha um e nem sei como não, tá. Tem sim, ali, só tem, que... Mas não usa toco. Mais, né? Não, mudou. É pra mim fincar o toco lá, molar a faca pra... É bom, né? É bom. Deixa eu pegar vocês andando aqui. Aí, agora sim, a trabalhadora.
Esses pezinhos que tem aqui em é cima. É o marmelo. É o marmelo. Esse é o marmelo? Esse é o marmelo, é. Nossa, mas é pequenininho assim, baixinho. É novo ainda, mas... Ah, é pé novo. Só podou ele. Entendi. É. E tem que podar mesmo, tem, né? Começou a brotar da flor já. Tá. Já tem até florzinha. Ah, é, tem florzinha, tem gente. Tem florzinha, tem o marmelo. Nossa, que legal. Eu nunca vi uns pezinhos pequenininhos assim de marmelo. Ah, e as varas dele que eu cortei, eu vou poder ir esses dias agora. Não tem uso mais hoje em dia vara, né? Não, eu apanhei muito aí as varinhas que cortam marmelo. Então, o certo é cortar as varas desse comprimento, porque daí... Ó, mas não quebra não, ó. Ih, não quebra mesmo, gente. Não. Olha só. É por isso, então. Que interessante. Ah, já tá começando a dar flor, né? Tá começando a dar flor, tá. Olha só que lindo. E aí vai dar fruto esse aí? Vai dar. O ano passado deu 14 quilos de marmelo, cupãozinho de marmelo. Nesse pedacinho aqui. Nesse pedacinho aqui deu. Mas deu pouquinho, só alguns pés que deu o marmelo. Agora vai dar mais. Agora vai dar mais. Então, isso aqui era pé que já tinha aqui. Vocês cortaram, é isso? Cortou, não? Porque tá, secou, né? Tinha doença nele, cortou. E agora tá vindo sem doença? É, esses um tá sem doença. Mas vocês botaram algum remédio, alguma coisa, não? Colocou o remédio. É. Até o meu tio trouxe um remédio pra gente, a gente colocou um e remédio. E funcionou? Funcionou. Esse ano não teve quase igual com doença, não. Aham. Uhum. Então tá brotando já o marmelinho. Tá certo. Nós vamos passar por a cerca ali, não? Ah, vai cortar pra trás? Não, eu acho que eu vou roçar aqui, né? Ali mesmo? Ah, tá certo. Ah, tem esse estaleiro aí. Ah, esse aqui é de pendurar feijão. Esse aqui é de pendurar feijão, né? Esse aqui é de pendurar feijão, é. E vocês usam ele, pelo e jeito? Esse aqui usa ele, usa. Esse aí é de pendurar feijão. Que legal. Vamos lá, vamos ver a mulher trabalhando. Ah, eu quero pegar você de frente, peraí. Não, deixa eu virar pra lá. Ah, você vai virar, é. Eu viro aqui, é só... E você é daquelas que trabalha na ida e na volta, né? Eu só trabalho na ida. Mas o bom mesmo é na volta, que aí você economiza, ó. Rende mais serviço. Rende mais serviço. Ô Luzia, você cortou um negócio aqui que eu já vou perguntar. Peraí, peraí que a minha canela... Esse aqui, ó. Você chama de serraia? É serraia. Mas é um tipo de serraia diferente? É, ela é uma serraia maior que apareceu aqui. É. É serraia, isso aqui é serraia. Você chama de serraia? Serraia também. Não sei se a dona Lazinha lá, ela chama de serraia de veado essa, será? Ah, pode ser. Pode ser que é essa, né? Pode ser que seja essa. Uhum. Porque ela dá um... Ela sobe mais que a outra, sobe não sobe mais que a outra, é. É, né? É diferente. Ela cresce igual voadeira, essa aqui, voadeira. Aqui igual chama... a voadeira, é. Voadeira, é. E a voadeira você usa para alguma coisa, não? Não. Não. Não, voadeira não. Será que a voadeira é que fazia o pau do rojão? No... Ah, é. É essa mesmo, é né? É essa mesmo, é. É essa mesmo, né? É essa um. E a erva cidreira ali atrás ou é capim santo que você chama? É erva cidreira. Erva cidreira. É erva cidreira. Alguém precisa tomar isso aqui? Não? Tem alguém muito não, nervoso? Não, alguém às vezes toma. Alguém? O pessoal procura eu tenho para tomar. É. Bom, agora esse servicinho aqui foi muito fácil, né? O bom é quando pega um capim gordura, veio aquele bem velho, né? Aí tem que fazer força mesmo, né? Aí tem que fazer força. É. É, mas o espaço nosso aqui tudo, eu rocei tudo, espaço por cima e tudo. Você que roça? Eu que roço, é. E aí o dia que você roça, você dorme melhor, não? Ah, a gente é acostumado a trabalhar, né? É igual pra você? É, pra mim é igual, não tem diferença, não. Que hora que você acorda, Luzia? Se eu for fazer almoço cedo, eu acordo às 4 da manhã, faço almoço pro marido sair pra roça e... Tá. E vou junto com ele lá, tiro leitinho e... Ah, a senhora vai também? Vou junto com ele lá, vou. Então, aí ele vai trabalhar, que ele fica lá na fazenda e eu venho embora pra casa e trago leite. Uhum. Então amanhã eu tava querendo ir lá de manhã. Você sabe que hora que o senhor vai, seu Joaquim? Amanhã? Eu saio daqui e pego 6 horas. 6 horas? É. Então se eu bater lá umas 6 horas, tudo bem? É, 6 e pouco, né? Que eu vou chegar lá sozinho. Sim. Lá. Então tá bom, 6 e pouco eu bato lá então. É lá naquele mangueiro mesmo que tira? É, é lá. Tá certo. Então tá bom. Amanhã a senhora não vai? Vou. Vai também? Vou junto com ele lá. Ah, legal. Então tá aí, gente. Só que amanhã não vai ficar trabalhando pra lá e tem uma fisioterapia pra eu fazer amanhã e não vai ficar pra lá. Vai então, só tirar o leite, né? E vai volta. Vai só tirar o leite e volta, é. E o que vocês fazem com o leite?
Aguarda um pouquinho leite, assim, só pra tomar o leite, mas e quando tinha mais leite, fazia um queijinho. Fazia um queijinho. Fazia um queijinho. Pro gasto também, né? É, pro gasto também, é. E aqui é os animais seus. Ah, é, arruma pro seu João fazer um queijinho. Ah, é, o João faz queijo, é verdade. Ele disse que vai fazer um queijo lá pra eu ver como que é. Ô, Luzia, nós já fizemos uma conversa boa aqui. Eu acho que a gente pode até parar. Ah, então tá bom. É, daí... Agora vamos fazer o almoço, cuidar do almoço. É, e eu posso ficar lá junto com vocês, cuidando do almoço? Pode. Porque eu já vou perguntando as coisas lá. Pode. Ah, então vamos lá. Vamos embora. Vamos lá tomar um cafezinho primeiro? Vamos. Eu deixei um espacinho aqui, quando você falou que ia ter café aqui. Tem um de queijo, tá assadinho lá agora, né? Ô João, se você quiser fazer a sua vida aí, você vai. Vamos tomar um cafezinho, comer um pãozinho de queijo, depois eu vou lá em casa. Ah, senhor, vai lá? Aí vocês vão ficar aí, eu volto pra cá. Aqui, Chico, mais um paiol, mais um par do milho, ó. O resto do milho. É, o resto do milho tá aí, né? Mais quase um paiol cheio de novo. E aquela construção ali, o que que é aquela pequenininha ali? Ah, pequenininha é a casinha que o papai fez pra guardar arroz e com casca. Deixa eu trazer a chave lá pra... Ah, é? Vamos mostrar lá. Aqui não para, viu? Vai tendo coisa. Vai ser a sua escola, né, João? A sua vai ser. Verdade. Pobre do meu pai, o senhor abre a casinha lá pra nós? Eu que vou abrir? É. Como que eu vou fazer? Mas como que eu vou filmar e abrir? Não dá, ó. Tem que... Filma ali. Vamos um pouquinho abrir, abre lá. A senhora filma, então. A senhora filma, eu abro. Vai lá. Vai lá, então vem lá. Chave do teu pai, Luciano. É. Tá me dando a chave que o seu pai... Olha, gente, olha a chave. Olha como que é, ó. De madeira. Segura a máquina pra mim. Segura a máquina. Segurar, né? Tá. Parece que eu vou ter que segurar. Tá. Segura aqui, tá. Vamos lá. Que coisa Vem gente. Comigo. Que coisa maravilhosa. Agora eu tenho que descobrir onde que é o buraco. Primeira coisa. Vamos ver. Eu acho que é aqui. É isso? Se abrir, é, né? Se abrir, é. Gente, que coisa emocionante. Puxa vida. Isso aqui é o quê? Vai abrir aí. Tem que pôr lá e puxar aí. Ah, tem que pôr lá e puxar aqui. Ah, ele já falou pra mim que é o quê? Será que é o contrário? Ou não? Ela não tá falando nada. Ela tá, ela tá vindo sofrer aqui, né? Ixi. É só encaixar? É por isso que ela queria que eu fizesse aqui. Porque não fazia eu passar vergonha. Como é que é o nome do seu pai? José Faria Ribeiro, mas todo mundo conhecia por Jair. Ô, seu Jair, só para o meu ouvido, por favor, que eu não estou aguentando aqui. Que eu não estou conseguindo abrir. Eu tenho certeza que eles vão vir aqui e vão abrir no instante. Gente, ou é o contrário? Será que é assim? Não. Não, era assim. Dá uma dica aí, Juquinha. É o contrário. É o contrário. É assim. Ah. Suspende pra cima, guarda e puxa aqui. Ah! Eu não ia conseguir. E tá fechado aqui. Nossa, isso aqui tá pior que aquelas. Pra entrar num banco, gente. Tá no banco. Aqui, ó. Ó o ouro aqui, gente. Ó um tesouro. Vou mostrar o tesouro lá. Que coisa. Aqui tem a semente do milho, gente. Não, é o milho que eu tô guardando, que eu litrei ele pra não carunchar. Ah, o milho que o senhor entrou pra não carunchar. Não carunchar, né? Escuta, mas o que tá no paiol ali, caruncha, né? É, caruncha. Aí é a hora que alguns o que tá... Caruncha. Alguns caruncha. Aí depois vocês selecionam. Seleciona e esse um daí não caruncha. Aí eu deixo esse um guardado pra mim moer, pra fazer o fumar. E quando caruncha, vocês dá pros bichos comer? Dá pros bichos comer, Dá pros bichos comer. Tá legal. Ó, oh, obrigado, viu, por você mostrar isso aqui. Sem isso aqui ia ficar faltando esse vídeo, viu? Muito legal. Ai, ai, ai. Bom, agora vamos fechar, né? Vamos ver se eu sei fechar. Ah, pra fechar é mais fácil. Pra fechar, todo santo ajuda. Obrigado, senhor. É Jair que ele é conhecido? Jair, é. Muito legal, seu Jair. O senhor tá presente aqui nesse lugar, né? Tanta coisa que o senhor fez, que tá passando agora para outras pessoas aprender também. A grutinha que ele fez. A gruta, é isso que eu ia perguntar também. O João gostou lá da... Isso aqui foi a primeira coisa que eu vi na hora que a gente chegou, Luzia. Chegou, né? É. E por que você deixa esse plástico aí? Não, deixa o plástico aí por causa do sol, né? O sol. Ele construiu isso aí. Ele construiu isso. Papai também, Luzia? Papai também. É? Ele fez em 74, aqui, ó. 74. 74.
Olha que lindo. Muito lindo. O pai era devoto? O pai era. Do quê? De que Nossa santo? Nossa Senhora. De Nossa Senhora. Nossa Senhora, é. Vocês chegaram aí para Aparecida fazer excursão para lá? Não, agora, depois da Romaria. Gente... mais recente a gente foi, mas quando a gente era criança, não ia, não. Não ia? Não, não ia, não. Vocês foram só depois de adulto? Ah, depois de adulto, é. Depois de adulto a gente foi muito Aparecida. E vai cê, muito. Você conhece o mar, não? Não, na praia eu nunca fui. Nunca fui? Nunca fui, E você não tem vontade de ir, não? Ah, tem vontade sim, mas não tive oportunidade, no mar eu nunca fui. Na praia, não. Não tá muito longe daqui, não. Vocês vão para Taubaté, depois desce para Ubatuba ali. Deve dar perto. Uns 2 horas e pouco ali, vocês chegam lá. É, mas nunca fomos, não. Mas vontade tem. Na vontade tem. Tira um dia, vale a pena. Um dia a gente vai. É. Um dia eu levei um homem que tinha mais de 80 anos, ele mergulhou no mar, falou assim, nossa, que delícia essa água aqui, não precisa nem botar sal para fazer arroz, já vem salgado, já. Parecia uma criança nadando no mar, seu Sebastião Vaz. Legal. Bom, agora você vai para cozinha, né? Vamos para... Então tá bom. Vamos tomar um cafezinho. Vamos tomar um café lá. Nossa, esquecemos de mostrar esse aí, né? Ainda tem uma panela antiga, só que tem tacho grande. Gente, que panela maravilhosa, olha só. Que doce que a senhora faz aqui? Doce de marmelo, doce de... Goiaba. De goiaba. Abóbora. De abóbora, doce de batata doce. Doce de batata doce. Esse eu gosto, viu? Gosta? Tá Nossa. Feito aí, tá tem? Feito. Tem feito aí, Esse tem. Eu vou querer comer. Tanto faz, é branca, roxa, qualquer um é gostoso. Mas que é branca, é da batata branca. Mas tudo que eu é fiz, bom, né? Tudo é bom daquele doce lá. Aqui eu cozinho pamonha, frito porco, faço tudo nesse fogão aqui. É bom porque é no aberto assim, aberto, né? Aberto, e aí eu tenho tacho, né? Eu tenho um tacho grande que eu coloco ali. É aquele que tá ali atrás, não? Não, não, tá guardado na casinha de alumínio o tacho que eu tenho. Ah, lá, eu tá certo. Aqui. Eu posso até trazer, ia deixar aqui depois. E eu faço tudo nesse fogão que fica aqui fora, fica aberto aqui, não faz muita fumaça, é, né? É, ruim, é bom por causa disso, né? A fumaça vai embora. Isso, e nesse forno aqui, o que, que vocês fazem? Vocês assam porco, biscoito, pão, bolo? Broa, biscoito, broa. O que colocar lá dentro, assa. Não, mas é que vocês, o do uso seus normal, assim, é assa só... pizza. Pizza também. É, dá pra assar pizza também, já são pizza nele. Uhum. Mas só quando tem festa, não? Como que é? Não, assa, às vezes tem uns amigos, vem aí, ah, nós já faz... juntou gente juntou, aqui, juntou já, gente já é motivo. Que, já é motivo, já estão fazendo alguma coisa. Que legal. E quem que lenha? Eu. É, eu perguntei, já sabia que sabendo, né? Então vamos tomar um café, né? Esse aqui é bolo de fubá com rapadura. Bolo de fubá com rapadura. Esse aqui é sequilho? Sequilho, bolachinho de nata e pão de queijo. E pão de queijo. Tudo vocês fizeram aqui? Tudo que fizeram aqui. Oh, que beleza, gente. Isso é muito bom. Ô, Luzi, o café é dos seis também aqui, não? O café é. Plantado os seus aqui? Agora, esse um eu já comprei. Esse mas, não. Mas vocês plantam também. Aqui, mas é torrado aqui. Aham. Uh-huh. Com o café e torro aqui. É, eu... Põe socar no pilão. Depois socar no pilão? Socar no pilão. Oh, meu Deus. Ô, João, você vai aprender muita coisa aqui com esse povo, viu? Uma escola. Se eu ficar aqui... Você vai sair com diploma. Já sai com diploma de tudo que tem aí da roça. Não ensina aí da roça, aí ensina doutorado também. Ensina doutorado. Não sei se ele vai querer ensinar, eu não. Quero, eu quero aprender o doutorado daqui. Falar em doutorado, ô Luzia, agora você vai explicar para mim por que que vocês estão na roça. Isso aí é manteiga ou margarina? Não, isso aí é margarina. Por quê? Não, é porque eu não tenho manteiga feita lá do leite, que se eu tivesse, eu não ia nem pôr margarina. Ah, bom. É, mas não. Quando você tem manteiga, você come manteiga. Manteiga. É porque o leite tá pouco. É, o leite tá pouco, não tá tendo nada de leite, mas senão eu bato e faço a manteiga daqui do leite. Você bate que jeito? Eu bato na batedeira. Ah, na batedeira. Na batedeira, é. Mas antes batia no braço, assim. Bati no braço. No braço, é. Uhum. Eu já bati no garfo aquilo lá. No garfo, é. Também é no garfo. No garfo, é, né? No garfo, é isso aí. Bom, gente, vou tomar um cafezinho, então. Posso pedir pra você filmar? Vai gostar de acabar filmando aí. Tem... Por que que tem dois? Não, é duas garrafas, mas tem... Tá. É o mesmo café. Que às vezes um é sem e outro é com açúcar, né? Mas já tá tudo com açúcar. Então vamos comer um sequilho. Como que faz esse sequilho aqui, Luzia? Olha, eu faço com nata do leite e fécula de mandioca, que é um polvilho bem fininho. Uhum. E coloca óleo...
desde sempre. Muito bom, né? Muito bom. Ô, João, você tem que aprender a fazer essas coisas, viu? Cara, eu tô aprendendo tudo aqui, ó. Janela feita pelo pai dela, os móveis da casa todos feitos pelo pai ela dela. Ela falou, é. Preciosidades feitas pelo pai dela. Tudo era feito, a fábrica era aqui. Olha, eu não ia comer, mas vou comer um monte de queijo, viu? Ficar um gostinho de sal na boca. Isso aqui é uma escola da vida. Muito bom, viu? Agora eu tô estranhando o café. Não tá muito doce e nem tá fraco. O café da roça é doce e fraco. É doce e fraco. E o seu não. Eu estranhei um pouco. É, mas é o café é daqui da roça mesmo. Não, mas eu prefiro sim. Eu gosto mais forte e pouco açúcar. E pouco açúcar, né? Eu forte sem açúcar. Café pra mim é seu João já nem usa açúcar no café, né, senhor? Açúcar já tem no café. O açúcar já tem no café? Já tem no café. O café já tem. Você sente um gosto? Tem o doce, né? do café, o açúcar dele. Na própria semente tem açúcar. Quando a gente para de comer açúcar, a gente consegue sentir o sabor doce nas coisas que antes não tinha. Não tinha, por causa do açúcar que a gente come, né? Mesma coisa é o sal. Quando come com muito sal, deve ser, não percebe que as coisas já têm um sabor gostoso, diferente, sabe? Não vou ficar fazendo você filmar aí. Não, tranquilo. Tá bom? Aqui tem mais um armário? Mais um tipo de abrir e fechar? Aqui tem essa chavinha chave. Também. A chave. Olha, do armário é essa aqui. Que interessante, gente. Olha aí. Que coisa, gente. Pois é, não precisava nem ter metal, né? Era não, só aí. E ele fechado. As coisas, hein? Olha que armário diferente, né? Impressionante. Esse aqui também. Isso é uma preciosidade. Ah, olha aqui o passador de café. Virou enfeite hoje. Não, usa ele. Usa? Usa. É que fica lá no alto. Você alcança pegar lá? Alcança. Alcança, é verdade. Alcança mesmo. A gente vai descobrindo toda hora. Incrível. Isso aqui é o quê, Luzia? Tempero. Que tá no vidro? É. Tempero pronto. Tempero de alho que eu pronto. Você faz. O que eu faço aqui. Do alho que eu pronto aqui, né? Escuta, você planta o alho que dia? Dia de São José, não? Não, eu planto... Olha o cheiro do alho daqui. Vamos sentir o cheiro. Ó, sente o cheiro. Ah, que delícia. Ele não tem aquele cheiro esquisito que fica os temperos. Ele parece que tá fresco. E faz tempo que já tá fresco. Então, ele parece que tá fresco. Mas ele fica anos aí. E como é que é o negócio, Luzia, do que você planta o alho? Não tem o dia certo, mas você planta na época certa, nova, né? Na lua nova. Na lua nova do... mês de abril. Do mês de abril. Nova de abril. O que é isso aí? Pozinho de café, é um pó de café aqui. É, tá tudo preto, não é isso aí. É um pó de café, né? Oh, mas, Luzia, o pó de café não tem que ficar fechadinho para não perder mas, o cheiro? Não, mas tá fechado, eu destampei. Ah, você que destampou. Ah, não, eu destampei lá. Bom, tá certo. Não, porque o pó de café, na minha casa, fica na geladeira para não perder o cheiro até. Não, mas aqui tá tampadinho. É. Mas e o cheiro do café? Gostoso na hora que torra, né? Esse é o quarto ali. Bom demais. Eu provo o café. Filmar isso aqui, que é isso aqui. Esse fogão aqui é... é um monumento, cara. Ô, João, se você for fazer um fogão, copia desse aqui. Esse aqui. Eu vou bolar um negócio desse aqui, realmente é. Isso aqui, ó, essa chaminé aqui, ela já esquenta a casa. Fantástico. Maravilhoso. Ô, Luzia, nós vamos ver a ferramenta lá? Então vamos lá. Vamos lá, vai. Vou levar isso. Vai tirar o quê? Ah, você vai trazer aqui? Ah, vamos lá, vamos. É, no terreiro, né? Vou mostrar. O frango, o gelo, tudo de carro. Bom dia. Você vai tirar aqui pra fora? É, não, lá fora é mais bonito mesmo. Gente, aqui só tem lugarzinho secreto, ó. Com as portinhas. Aqui parece um banco mesmo, viu? Olha os lugarzinhos que vai tendo. A gente só vai descobrindo. É. O Juquinha tá aí, né? O Juquinha não, tá? O João, quer dar pra... Ô, João, pega... Ajuda nós aí, segurar. Você serrote? Eu levo um serrote só aqui, ó. O outro não precisa. Mas cadê aquela serra grandona? A serra grandona tá na outra casinha.
eu tenho dela lá também. Ah, isso aí. Aqui, como que você chama isso aqui? Fantástico. Tem um nome. Juntura, parece, sei lá. É uma plaina, mas ela tem um nome, essa plaina aí. Aqui o nome. Esse aqui é o Enxó. Enxó. Chama Enxó. Enxó. É. Ele cava. Isso é... Cepilho, é esse nome que eu tava lembrando, cepilho. É cepilha. Aqui, ó. Aqui é o museu. Ah, é que faz essas coisinhas da porta, eu não sei como é que chama, ferramenta. Então ele tem isso aqui, ó, que já é pra fazer a coisa do batente da porta. O seu pai fez, Luzia? É. Essas ferramentas? É. Ah, que isso. Então, mas esse é o marceneiro, o que faz a ferramenta que precisa. Olha só. Nossa, Luzia, isso aqui tem que... Pra mostrar isso aqui ao mundo. Porque... Aqui, nossa, esse, ele tem daqui, um monte. Ah, esse daqui isso. É o macho e a fêmea. Esse daqui é pra... Pra fazer macho e fêmea de piso? Encaixar a madeira de porta pra fazer as janelas. Isso, pra fazer as janelas. Aí é. Um faz esse daqui, o outro, aí a diferença meu da ferramenta. Meu Deus do céu. A gente vai descobrindo o mundo. Como era o mundo. Como era o mundo, né? É isso. Nossa. É emocionante isso aqui. É emocionante, gente. Que madeira será que era isso, né? Eu quero dizer que é peroba. O senhor acha que é peroba, né? Tem cara de peroba mesmo, né? Peroba. Eu acho que ele pegou aquele caibro de peroba e fez, né? Não? Será que foi isso? É lindo, né? Puxa vida. Cepilho aqui tem de punhado. Nossa, mas não acaba. Eu acho que devia ser... Fazia, então isso daqui que ele montou tudo aqui lá com essas ferramentas aqui, seu João. Ele montou as ferramentas e fez a casa. Isso aí não quebrou, não, sabe por quê? Só pra desencaixar. Isso é pra regular a altura. É pra regular a altura. Tem uma ferramenta que eu comprei em São Paulo que é exatamente assim, mas é pequenininha. Gente, não acaba de ter mais ferramenta. Ô Luzia, alguém já quis comprar isso aqui, seus? Não. Não falou de comprar, não, mas se falar, acho que nem falo, porque eu não vendo mesmo. Não, eu sei, é. Eu só tô queria confirmar essa resposta sua, não venda, não. Formal tem de toda largura que você precisar imaginar de formal, tem aqui. Isso é museu, é a memória dele, é a memória de vocês, da história de vocês, é a memória. Então, as ferramentas dele... A memória não tem preço. O seu Joaquim, o senhor não usa de vez em quando essas ferramentas? De vez em quando eu uso. Mas bem de vez em quando, porque ela fica bem aqui escondida, né? Eu não sabe nem trabalhar com essa ferramenta. Isso é um trado. É. Que legal. E você já usou esse trado pra quê? Pra fazer furo. Fazer furo, né? Mas tem três furos aqui, o outro mais fino, tem um outro aqui. Hoje em dia é furadeira elétrica que faz num instantinho. Eu tenho. Você tem elétrica, né? Ah, por isso que você não usa essa. Aí um cepilho que é mais largo aqui, Zé. Olha que lindo. Olha que artesanal mesmo, né? Maravilhoso. Tudo. Ah, pode guardar, viu, Luzia? Tá maravilhoso. Eu achei lindas essas ferramentas. Maravilhosas. Nossa, cada vez eu admiro mais. É seu Jair, né? Que é o apelido dele? Jair. Não, agora ficou Jair. É Jair, né? O apelido dele é Jair. Porque é o grande primeiro? Não, então. Parece que... Não, as grandes é por último, porque elas saíram primeiro. Ah, é. Né? Acho que sim. É legal, Luzia, que a gente vai descobrindo as coisas aos poucos. Muito legal. Legal mesmo. Foi outro grande sim, isso aí, tá? Isso aqui, olha, vai lá, não? Vai lá. Vai dar uma organização certinho. Esse pio. Bonito, viu? É. Eu falei, olha, Chico, vem aqui, porque aqui você... Oi, ele tá moladinho, né? A roça tá aqui, Luzia. Tá toda a roça aqui. Não, tá toda aqui mesmo. Tá uma escola da roça. É? Deixa aqui, depois eu... Ô, Luzia, eu não perguntei pra você, vocês teve filhos? Não. Nenhum? Não, nenhum. Nenhum, porque eu tive um mioma e eu tive que fazer uma cirurgia. Ah, foi antes? Foi lá atrás, então. Foi lá atrás, foi antes de eu casar. Mas você queria ter tido filho? Eu queria ter, mas Deus não mandou pra mim, então... E por que você nunca pensou em adotar? Aí eu falei adotar, mas aí eu não quero, acho. O Joaquim não quer? Não. A gente tá vivendo. Eu ia falar isso. Falei, será que é educado falar isso? O senhor falou. Ai, ai. Eu vou falar que lá tá desorganizado. Lá que não tem problema. Ah, tem mais ferramenta em outro lugar? A serra, né? A serra, a serrona. A serra, é. Vamos lá, baby.
lá não é mentira. Lá tá desorganizado pra filmar, né? Ah, então você tira pra fora, não pode. Não vai filmar, né? Não. Eu vou filmar só até a entrada, então. Ai, mas eu tô gostando tanto dessa bagunça aí. Eu gosto é de filmar as bagunças. Quando eu vejo você falar isso, eu gosto de bagunça. Quando a Alexandrina fala, não filma aqui aí que eu vou. Mas a Luzia eu não vou fazer, que eu tô conhecendo ela hoje, vai ver que ela vai achar ruim. Aí que você vai. Bem, a bagunça. O meu pai falava assim: lugar bagunçado é sinal que tá trabalhando, tá usando. Bom, nós estamos aqui esperando a serra, não podemos filmar. Vocês imaginam a bagunça da Luzia lá. Então, já que não pode filmar, vocês imaginam como que é. É que aqui tá muito feio, tá muito bom. Tá muito feio, tudo bem. Eu respeitei. Gente, olha o tamanho dessa serra. É das maiores que eu já vi, viu? Essa é grande. Você trabalhou com isso? Não. Não. Meu papai com meu irmão, sim. Seu pai com seu irmão? É. Eu tenho uma lá, Luzia, de dois. Não, mas essa aqui é de dois, essa, né? É de dois, né? De dois, é. É, porque, é, um ficava em cima, outro embaixo, né? Aqui a peça de colocar, colocava embaixo, lá é essa peça aqui, ó. Que só que tá preso aqui. Parece que tem dois cabos, ficava um assim, ó. Então, não, é essa aqui. Mas então aqui sai e coloca lá, ó. Ah, isso tá, vai pra lá. É, isso aqui tá com uma cunha aqui. Isso aqui é uma dança. Tem, as pessoas têm que se acertar, porque pra trabalhar junto, né? Pega junto aí pra mostrar como é que era, É, mas um ficava embaixo, outro em cima, né? É. É isso. Então, mas esse cabo não sai? Bater, tem que bater pra sair, né? Bate com o martelo, sai. Com o martelo acho que sai. Mas isso aí tá apertado do tempo do seu Jair, será? Com certeza. Jura? Nossa. Desde tempo que ele serrou o único coelho aqui. A última serrada, né? Tirou ele lá, colocou aqui e ficou. Gente, pode vender a motosserra. Pode vender a motosserra. Capaz mesmo. Capaz. O senhor pega na motosserra, seu Joaquim? Eu pego, de vez em quando pego. Vamos ver se dá pra... se dá pra fazer. Ô Luzia, eu tava falando pro Joaquim, será que isso aqui tá... Essa cunha tá desde o tempo do seu pai? Ah, com certeza. É? Ah, é. Deve ser ele que fez isso aí. Isso que vai lá, agora eu entendi. Agora ele vai ali embaixo, ele encaixa embaixo. Não sei como é que é que eles fazem para prender aqui. Não, será que é com calço mesmo? Aqui, ó. Aqui. Ele tem um lugar que engancha. Ah, ela sabe. Eu não sei não. Ela é esperta. Ela puxou o pai. Ela puxou o pai. É. Aí dá uma batidinha, ó, que coisa, puxa vida, que ferramenta. Não vai do seu, nem dois? Cadê o pau? Cadê o pau? Ah, vou te contar, olha, olha isso aí, cara. Oi? A serra aqui? Ah, ela vai, tá lá, ela vai... Ah, vai aí? Tá. Então é você e Juquinha, não? Olha... É, você e Juquinha. Vai cair daí, mulher. Cuidado, Zinha. Olha que belezinha. Ah, que é assim. Que isso. Você nunca trabalhou nisso? Não. Mas viu eles trabalhando. Vi eles trabalhando. Ô Luzia, cortar a árvore? Cortava a árvore? Serrava a tábua. Não, isso aí é para tirar depois que a árvore caiu já. No tronco a tábua. Fazia um estaleiro assim, colocava a tora aqui em cima aqui e serrava. Tá. Serrava a tábua assim. Tá. Isso, faz mais um pouquinho que tá bonita. Saiu as tábuas. Saiu as tábuas. Tá, puxa vida, que coisa. Negócio, né? Que coisa legal, bacana. Gente, obrigado. Nossa. Quer dizer, aquelas tábuas que vocês têm ali, que vocês mostraram lá dentro... De certo tirou assim. Foram serradas provavelmente por isso aí. Aquela uma foi serrada no motosserra, mas a outra roda d'água que nós tínhamos lá foi serrada nessa serra aí. Nessa serra aí. Nessa tá. serra aí. Tá. Fantástico. O negócio é cabuloso. E parece que isso aqui corta mesmo, né? E tá travadinho? Não, não tá. Tá. Ou não? Tá? Tá travado? Tá. Um pro lado, outro pro outro. Sim. É tá, mesmo, coisa, tá mesmo. É pouca coisa, mas tá, né? É verdade. Tá. Um pro lado, é um pouquinho, mas tá. Parecia que ia fazer frio hoje, né, seu Joaquim? Ah, então. Né? Pensei, vai limpar e vai esfriar. Ontem tava frio quase o dia inteiro, né? Ontem tava frio, é. Olha. Fazer coxo. Fazer coxo? Ô, seu João.
fazia coxo com isso aí? Isso aí é. Nossa. Ah, porque ele ficava de pé daí pra fazer. Aqui você fazia, cortava as beiras assim pra fazer, aqui você cortava no meio. Ô Luzia, você devia dar aula dessas coisas, viu? Não, eu tô falando sério. Eu tô acho. João. Ah, agora tá indo. Ele tá emendando outra conversa lá. Muito legal, viu, Luzia? Eu tô falando sério esse negócio, você devia dar aula disso. É, só que eu nunca fiz coxa, mas eu vi o papai fazendo. Não, papai mas fazia, assim, mas é. Só isso que você tá contando pra gente, mostrar como que era a vida antigamente, né? É maravilhoso, nossa. Deixa eu mostrar pro seu João lá, que não viu. Vamos lá, vamos mostrar pro João. Vamos lá ver, eu fico encantado. Ele fica, ele fica. As histórias, mas aqui tá a história da roça. Impressionante. Ela quer mostrar pro seu João. Aí, seu João, pra que você... Coxo? É. No, aquele que eu tenho lá da madeira, ele cavava aquilo lá, isso é. Que tá falando? É, o meio cava aqui. O meio. E aqui faz as beiras, corta as beiras pra fazer. Vou te contar. Bom, agora acho que vamos pro almoço, será que a gente consegue? É. Agora nós vamos lá pra fazer um papo. Então tá bom. Né? Faz um papo aí primeiro, vou arrumar as coisas lá. Eu vou filmar então o moinho e o monjolo lá. Ah, vamos lá. E aí, já tá aceso o fogão? Não, esse fogão tá aceso, eu fui feijão cozinhar. Foi feijão? Cozinhar pro almoço. Então tá bom, daqui a pouco eu vou voltar aqui pra ver o que nós vamos comer. Ah, tá joia. Ah. Ô Celso, o João tava falando que você também é da roça, que dá uma entrevista. Quer falar depois? Não, a gente fala um pouco. Então tá bom, então depois nós conversa aí. Beleza. Não, pode deixar, é difícil eu cair, viu? Não tá com as pernas molas ainda não, né? Não. Não, e se tiver caindo, eu dou um jeito de não cair na hora de cair, entendeu? Cair de pé. Ah, entendi. Cair de pé. Vamos ali? Vamos. É melhor, né? Ah, quando tá ventando, aqui já sai a facilita, rapaz. Né? Eu tô vendo se assoprar aí. Facilita muito. É. Às vezes tem o lado do vento também que tira mais fácil. Que tira mais fácil, é. Tá limpinho já, né? Tá limpinho já, tá. Vai escolher e torrar. Então, Luzi, isso aí, você bota uma quantidade dessa no torrador pra fazer cada vez? Coloco.
Dá pra colocar com o torrador bem grande. É. É. Isso aí dura, desse jeito, dura quanto tempo? Sem torrar? Sem torrar, é. Ah, sem torrar aguenta 6 meses aqui. Seis meses e um ano aqui, deixar num lugar guardadinho, sem umidade, ele aguenta. Aguenta, vai. Agora, se ele tiver no coco, ele aguenta muito mais. Na casca aguenta muito mais. Tá certo. E esse café é seus aqui? É, o café é daqui da roça, só que eu comprei do meu vizinho, mas é o café daqui da roça. Ah, é do seu vizinho. É do meu vizinho, é. Esse aqui é do meu vizinho. Mas por que você comprou esse ano? Faltou? Deu geada? O que aconteceu? Não, faltou, que agora eu acabei com o meu cafezal, não tá indo mais cafezal agora, e agora eu tenho que comprar do vizinho pra mim fazer o café pra não comprar o pó feito na... E por que você acabou com o seu cafezal? Não, é que o meu que eu tava tendo agora tava longe de casa pra mim cuidar do cafezal, e achei melhor parar. Virou pasto? Virou lá, pasto, não? Virou pasto, é. Virou pasto. Uhum. Tá certo. E o café comprado fora no pacote e o que você faz em casa? Eu acho o meu melhor. Mas eu sei que hoje em dia tá tendo uns cafés que eles falam café gourmet, né? Você já ouviu falar? Já ouvi falar. Esse café é especial. Você nunca tomou um assim? Não. Pra saber? Não. Diz que é bom, viu? É bom, né? É, capaz de se abandonar isso aí. Mas eu não quero que você abandone, não. Só tô falando. Eu vou continuar com o meu cafezinho. Você gosta, eu né? Eu gosto. Legal, dá pra ver. Vamos terminar esse vídeo agora, apesar que você tá aqui sozinha. Mas, Luzia, eu quero agradecer muito de você ter permitido que a gente viesse aqui filmar, nos recebido. Eu nem sabia que ia ter tanta gente. Essa comida maravilhosa que vocês fizeram, essa hospitalidade. Pra mim foi um presente. Aí eu que agradeço. Ah, mas que bom que vocês gostaram também. Ah, gostou muito. Porque mas a minha casa é cheia de gente, assim, não é só hoje que vem, não. Sempre cheia de gente. Não, mas é assim, é ver a alegria que vocês têm de receber as pessoas. Porque isso passa pra gente, a gente recebe, e é um carinho que a gente recebe no coração. É verdade, hein? E a minha casa tá zorda, tipo, o dia que quiser vir, pode vir aqui, que tá zorda minha casa. Ai, que bom escutar isso, assim, ó. E, gente, e por isso que eu faço esses filmes, porque o povo da roça tem esse coração aberto, lindo. É, nós temos um coração bom. Que bom, parabéns, viu? Obrigada. Que Deus ajude, Deus guarde vocês muito tempo. Amém, com essa Jesus. Saúde e com essa alegria que Amém, vocês Jesus. Têm. Amém, Jesus. Obrigado, viu? Nada, obrigado a você. Obrigado de ter convidado nós aqui. Fala tudo de novo a conversa. Ô, Luzia, eu reparei aqui que vocês botaram um foguinho aqui no cisco que tinha aqui, né? É que tinha muito cisco aqui, a gente colocou fogo para diminuir o cisco, né? O trator passa, não mistura o cisco na terra, porque tinha muito cisco. Uhum. Aí para plantar, vai arar para plantar milho aqui. Tá certo. Então, vocês, eu quero saber hoje... Vocês usam adubo? Hoje usa adubo. E antes não usava? Não, antes não usava. Por que será que antes não precisava de adubo? Ué, antes a gente plantava o milho aqui, não precisava de adubo, o milho produzia. Hoje, se você plantar sem adubo, você não colhe o milho, não produz. Mas é a mesma semente? É, praticamente a mesma semente não produz. Mas não era híbrido adubo. Também? O... Era? É, já era híbrido, era. Já. Não era esse milho crioulo antigo? Não, não. E outra, a gente plantava o milho, pegava a semente do paiol, plantava, dava o milho. Hoje, se você fizer a semente do paiol para plantar, não... Não vai. Não produz, não. Não produz. Não produz, tem que comprar semente para plantar. Vocês plantavam milho branco antigamente? Plantava. E você vê diferença no branco e no amarelo, não? Não, não tem diferença, não. Não? Não, não tem diferença. Ah, mas no sabor não dá alguma coisa, assim, de diferença? Ou é só o branco, a cabeça? O branco, não, o branco é mais pra canjica, né? Pra fazer canjica. Ah, fazer né? canjica. Pra canjica, aí já vai, puxa mais um sabor, né? Tá. E o milho amarelo você faz querer, fofubá. Uhum. E hoje, se não puser adubo na terra, você não vai. Colhe. Não vai, não colhe. Mas antigamente vocês arava com boi? Arava com boi, destocava na enxada. Destocava na enxada. Na enxada, era na enxada aqui. Não usava nem boi. E se tiver que destocar na enxada aqui? Não, você... se tiver, nós destoca, não tem problema. Eita, mulher. Muito bem, viu? Que legal. Escuta, isso aqui, que área que tem mais ou menos de plantio de milho que vocês vão plantar aqui? Ah, sabe... Vocês plantam lá embaixo, na várzea também, não? Não, a gente planta, só que tem uns pedaços que é da fazenda onde o Juquinho trabalha, a gente planta também, que é do patrão dele. Então, vocês plantam aqui e em outros pedaços? É, outros pedaços que é do patrão dele, mas a gente planta uns... Dá quanto? 25 quilos de milho. 25 quilos de milho. De milho, é. 25, 30 quilos. Mas aí vocês compram a semente? Compra a semente. É aquela que a mão fica tudo vermelha para plantar? A mão fica vermelha para plantar, fica. É. Legal. E aí, vocês botam quanto semente por cova? Não, planta um trator. Hoje em dia planta um trator. Ah, com plantadeira? Ah, com plantadeira, é. Hoje em dia é. Mas hoje em dia tá muito fácil, então.
Sabe por que eu tô perguntando? Que eu vi umas matracas, as plantadeiras ali dentro, né? Ah, plantava feijão, plantava arroz, é tudo que aquelas matracas é. Mas aqui tá aposentado, então? Não, eu planto feijão ainda com aquelas máquinas. Então depois você vai no milho e planta feijão? Planto feijão, planto feijão no meio da rua do milho. No meio da rua? É, no meio da rua do milho, você pode plantar, você usa aquelas... Não é na linha mesmo? Não, aqui planto no meio da rua. Às vezes planto feijão separado também, capão de feijão separado, aí você usa aquelas matracas para plantar. Entendi, porque aí não dá para entrar com o trator mais, não, né? Não, aí a gente planta, vê pouca coisa também, não compensa o trator vir plantar, aí você planta com aquelas maquininhas lá na mão. E eu ia perguntar uma coisa do feijão, qual a qualidade do feijão que vocês plantam? Ah, tem feijão rosão, plantava feijão rosão, cara suja, tem várias qualidades de feijão. Mas você tem a semente deles aí? Ainda tem a semente aí, tem. Mas é a semente antiga? Não, não é muito antigo, não. Já é semente, que às vezes a gente já compra lá na cidade e traz para plantar. Mas tem no mercado para comprar? Tem, tem. Mas é em pacote assim? Não, às vezes o pessoal planta e vende solto. Ah, é vendido solto de outro pequeno produtor também. De outro pequeno produtor, Ainda tem essa semente ainda. Entendi. Pra... Tem. E outras coisas que você planta? Se você planta aqui aquele mugango, aquelas... Planta abóbora. Planta também. Também planta. Mas é tudo semente comprado, você tem que comprar. Tudo semente. Tudo semente comprado, porque se... Aquelas antigas mesmo não existe mais, aquelas outras sementes. Não existe porque você não foi atrás. Porque tem viu? Tem gente que troca isso aí, viu? É, troca, tem uns lugares que as pessoas têm isso aí ainda, né? Então, se você quiser, eu boto você em contato com esse povo. É, porque a gente compra semente aqui pra plantar. E porque essa semente antiga, eu não sei, ela tem uma... Não sei se ela não tem afinidade com adubo, alguma coisa que ela se dá bem com a terra ainda, né? Porque era daqui, sempre foi daqui, né? Ah, sempre foi, mas a terra que a gente coloca adubo, se você colocar qualquer semente sem adubo, não sai. Pior é isso, você tem... Não, apesar que na abóbora eu não coloco adubo, eu planto direto na terra. Então, eu ia te falar, esses lugares que tem bastante cinza, que pegou fogo assim, a abóbora parece que gosta, né? A abóbora gosta. É isso mesmo, né? É, a abóbora gosta. Lugar que tem esterco, que nem que joga bastante folha, muita folha aqui. Esse ano eu plantei abóbora, porque deu bastante abóbora aqui. Colhi bastante abóbora. E eu ouvi falar que tem ano, aconteceu comigo, né? Não sei... Se você já observou isso aí. Tem ano que dá muita abóbora, tem ano que dá pouca abóbora. Não, bicha tudo as abóbora, né? Tem acontece isso mesmo? Acontece isso mesmo, acontece. E o pior é que o ano que deu muita abóbora foi o ano que choveu muito. Que eu pensei que era o contrário, porque ia melar. Ah, o ano que choveu muito que deu bastante abóbora, E o ano que choveu pouco deu... Nossa, eu fui procurar as abóboras e falei, cadê? Não tinha abóbora, Não né? tinha abóbora. Tem ano que não tem, que não dá abóbora mesmo. É isso mesmo. A seca, o sol estraga muito a quando dá sol demais, né? Sol demais, estraga mesmo. Estraga as abobreiras. E bucha, você planta aqui? Não. Não. Cabaça bucha, também não? Não, não planta mais. Você sabia que come bucha, cabaça? Eu vou te passar depois o link dos vídeos, assim. A bucha você pode comer crua se for novinha. E se ela for um pouquinho mais velha, do tamanho de um pepino, assim, você pode descascar ela e fazer igual a abobrinha. Eu nunca comi, não. É. É, mas não é forte? Não fica forte? Eu gosto. Ah, gosta? Eu gosto, Então experimentar, E assim, em outros países, eles comem isso aí. É tradição. Do mesmo jeito que a gente come couve aqui, eles comem bucha lá. É, cada lugar tem uma tradição. É isso aí. Legal, obrigado, então. De nada.